e testemunhar a fé. Se não existe Cristo, não existe igreja e não existem cristãos. Eu sei que na vossa paróquia isto se realiza, mas agora vamos fazer um exercício em que vós vais ver que há aqui alguma desproporção, pelo menos em espinhar aqui. Pode ser que aqui não posso chegar mais cristãos. Havia uma decisão, já vamos falar da questão da desproporção. Desproporção, vamos entender-nos um bocadinho. Se nós pomos, se nós falarmos no anúncio do Evangelho, o que é que existe aqui na vossa paróquia para anunciar o Evangelho às pessoas? Uma coisa que temos, estou a ver aqui gente, há catequistas ou não? Há catequistas e crianças. Há catequistas e crianças, então achamos. Quantas crianças há na catequese? Quantas? 37. Muito bem. Oh menina, podias vir para aqui, senão estás a falar de trás. Mas deixa estar. E quantos catequistas? 8. E temos aqui catequese até que ano? Então, 12º. Há um grupo de jovens, não há?